É isso aí, pessoal. Quarta-feira, 26 de novembro de 2014. Ponta da Praia Santos. Uma noite agradável, bastante gente andando aí pelas ruas, correndo, apreciando um pouquinho aqui a vista. Hoje eu ia fazer um bike vlog, só que aconteceu duas coisas que não estavam nos meus planos. Primeiro, Tá vendo aqui, ó, aqui, ó. foi que na estação que eu ia pegar a bicicleta, lá perto dos clubes, não tinha nenhuma bicicleta. Na estação do Bike Santos, lá perto dos clubes. Aí o que acontece? Eu vim até o aquário pegar uma outra bicicleta. Chegando no aquário, acabou a bateria do celular. Tem a opção do cartão transporte que eu também tenho, só que eu acho, e eu cheguei à conclusão, eu não cadastrei o cartão. Se eu tivesse cadastrado o cartão, aquele cartão que a gente pega ônibus e tal, eu tenho esse cartão. E o que acontece? Não apareceu o cartão não cadastrado. Então acho que eu não cadastrei. Achei que eu tinha cadastrado, mas é tanto cadastro, tanta coisa que a gente acaba esquecendo. Então o bike vlog ficou substituído pelo bike a pé mesmo, by foot. Que também é uma coisa legal, né? Eu gosto, lógico. É que eu tinha algumas ideias diferentes 8 da manhã e 11. para o blog de hoje. E alguns lugares, uns lugares diferentes. Mas tudo bem, isso aí a gente vai. Então vale a pena a caminhada e vamos até dar uma paradinha aqui pra gente ver a Orla de Santos, que a gente tem uma visão bem legal aqui da Orla da cidade de Santos, toda iluminada e tudo mais. Então, fazendo aquela caminhada junto com as pessoas. Algumas pessoas correm, outras andam, outras param. E é isso aí. É assim, aqui a Ponta da Praia é um lugar com mais pessoas que correm do que caminham. Muita gente preferindo andar no asfalto, outros andam pela calçada. Mas olha, é sempre um legal porque você aqui está bem pertinho do mar, então você ouve as ondas do mar e tudo mais. Aí você vê umas pessoas que provavelmente não são daqui, passeando, turistas, né? Caminhando aqui na avenida. Aqui já é Samuel Leão de Moura. Esse lado, essa pista. Do outro lado é Bartolomeu de Gusmão. Aqui nessa esquina, eu acho que já muda de nome para. Ah, não. Ela continua, que o edifício Enseada que a gente tem ali na frente, que é um edifício bem famoso pela sua arquitetura, ele é o número 180 da Bartolomeu de Gusmão. Quer dizer, a Praia de Santos, se fosse assim, muita gente brinca, né? E fala que é a mesma praia com nome, vários nomes e nome, vários nomes de avenida, divididas, separadas pelos canais. E é, não deixa de ser verdade. Mas a gente acostuma assim. Vamos dar uma olhada por aqui. Olha só que legal. Banquinho. E a gente para aqui para dar mais uma olhada no mar. Toda a orla da cidade de Santos e também lá na frente a gente vê São Vicente, que é a praia do Itararé e a Ilha Porchat. Vamos continuar andando. A gente vai andando aqui nesse trecho da Ponta da Praia. Conforme eu já falei várias vezes, aqui,
Diz a história que em 1502 o Américo Vespúcio, que era um navegador, que foi contratado pelo governo português para reconhecer as ilhas, reconhecer as localidades, dar nomes, né? Então, em 1502 ele veio aqui e batizou aqui o lugar de São Vicente. E aqui era o porto de São Vicente. Estamos na ponta da Praia Santos, mas era o porto de São Vicente. Então tem o marco dos descobrimentos. Isso aí eu já falei em outros vídeos, mas eu gosto sempre de lembrar. Porque é uma história interessante. Aí existe um marco aqui. E adiante temos o deck do pescador, que é onde a gente pisa, que eu já vim algumas vezes de dia, mas sempre filmando aqui um pouquinho e contando essa história, porque aqui é um lugar bem legal. Ali temos a churrascaria Tertúlia. Enfim, hoje não teve o bike vlog, mas sempre é legal a gente filmar um pouquinho de Santos e um pouquinho da Ponta da Praia, que é um lugar muito legal. Inclusive, olha, uma coisa que eu vi agora, as pessoas saíam com aquela, acho que chamam-se canoa havaiana, à noite. Então as pessoas estavam saindo e algumas voltando, fazendo um remo, praticando um remo agora à noite, na escuridão no mar. Acho que eles vão margeando a praia. Mas é uma coisa assim bem legal. E agora vamos entrar no deck do pescador. Olha só que legal. Tem muitos frequentadores que vêm aqui jogar seu dominó. E a gente vai entrando no deck do pescador. Você vê que as pessoas se cumprimentam, conhecidas. Em um lugar bem legal para a gente ver o mar de pertinho. Vocês veem a luzinha vermelha ali? As luzes, tem algumas luzes vermelhas. São as iscas, né? São as onde estão algumas iscas dos pescadores que lançam, né, a linha, e tem ali uma referência, né? É isso aí, pessoal. Um passeiozinho básico. Vamos até a ponta ali do deck. Esse ano eu consegui dar uma ajeitada na minha vida. Só que fizeram, então. Eu fiz ela. Peguei a chapa. Comi um peixe a 7 euros. Só uma parada. Opa, é isso aí, olha que legal. Uma vista fantástica que a gente tem aqui da ponta da praia. E agora? Deck do pescador. E aqui no deck as pessoas vêm também para ver os navios, os cruzeiros chegando e partindo. É um lugar estratégico que a gente vê aqui, né? Bem, uma visão bem legal do mar.
Tem uma lanchonete com um cafezinho, sorvetes, refrigerantes, banheiros. É isso aí. Um passeio por Santos. Aqui eles criaram uma rampa de acesso, né? E aqui tem um bicicletário também. É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, um pouquinho da noite comum do dia de semana. Não estamos ainda na temporada, então é um lugar bem para o santista. Mas é lógico que o turista, as pessoas que vêm conhecer a Santos, podem também, né, que curtir um pouquinho disso, dessa tranquilidade. Uns momentos de olha aqui as canoas havaianas aqui, né? Aqui ficam estacionadas aqui. E é um esporte bem legal, bem saudável. É isso aí, pessoal. Um pouquinho de Santos, mais uma vez, nesta quarta-feira, 26 de novembro de 2014. Valeu? Um grande abraço e até a próxima.